Thanks, babe, to say that. What? Miss B. ¿Qué quita? ¿Me había pasado? A mí es Santa, pero sí, ¿por qué? Anda de lado comigo, vem cá. Se não aparece, por quê? Ó, põe a mão na parede aqui. Ó, a minha mão reflete. Eu não tô entendendo o que tá acontecendo. Não vou usar esse batom, não gostei da cor. Não? Você tá aqui comigo? Você não achou? Volta aqui, senhora!